Olá, seja bem-vindo ao canal Sinopse do Futebol. Considerados os dois maiores clubes do Nordeste, existe sempre uma discussão por lá para ver quem é o maior da região. Então vamos começar por títulos. O Sport possui um título brasileiro, uma Copa do Brasil, uma Série B, um torneio Norte-Nordeste e três Copas do Nordeste, sem contar os 41 campeonatos pernambucanos e três Copas de Pernambuco. Já o Bahia tem dois títulos brasileiros, três Taça Brasil Zona Norte-Nordeste, três Copas do Nordeste, um torneio dos campeões do Nordeste e quatro Taça Brasil Zona Nordeste. Também tem 46 títulos baianos e 3 taças Estado da Bahia. Agora vamos ver os confrontos diretos. As duas equipes já se enfrentaram 82 vezes na história. O tricolor leva vantagem, vencendo 34 vezes. O Leão da Ilha venceu 19 e houve 29 empates. O Esquadrão marcou 114 gols e o rubro-negro pernambucano, 99. O Bahia também leva vantagem nos confrontos com o mando do rival. Foram 37 jogos, com 15 triunfos, contra 11 do Sport. Ainda houve 12 empates. O Bahia possui a maior torcida do Nordeste e o Sport a segunda. Na sua opinião, qual é maior? Bahia ou Sport? Deixe sua opinião nos comentários.